gravar. Hã? Você vai gravar. Mostra quanto você tá bonita hoje. Mostra aí. Eu tô com a cara inchada. Cadê? Deixa eu ver. Deixa eu ver. E não quero boca torta. Aqui, boca torta. Família, não posso me aparecer não, que eu tô no estado crítico aqui, aí. Mas já mostrando. Vou pegar esse rapaz. Cabelinho trans, tá ondulado, viu? Daí lá. Tá parecendo da selagezinha. Esse é meu filho, é? Não, esse é nosso bicho de estimação. Um bichinho de estimação, a raposa aí. Raposa, a tropa da raposa dela aí. Deixa eu ver você como você tá. Tira a mão do rosto. Tá com o olho inchado mesmo. Tá precisando dormir, tá sem dormir, é? Tá perdendo a noite por quê? Porque eu vivo pensando em você. Como é que eu vou estar? Ela tá com filósofa. Aí fica em cima de mim assim, é? Vai sentir saudade de mim? Muito. Bem? Mas em breve estaremos juntos novamente. Tá bom? Se Deus quiser. Vai sentir saudade de mim, rapariga? Muito, né? Você vai pra casa também, né? Mas depois. Depois é nós. Depois de nós, é nós de É nós de novo. novo. Eita. Eita, que esse vídeo. Caramba. Polêmico. O que você quer fazer na sua despedida? Hã? O que você quer fazer na sua despedida? Despedida, eu vou morrer, é? Eu não gosto dessas coisas não, viu? O negócio da despedida, parece que eu vou embora, nunca mais vou voltar. Eu vou voltar com o braço fechado, meu mano. Se prepara. Do nada. Eu vou Eu vou voltar. mais rapariga ainda. Você vai ver como eu vou voltar. Mais gostosa. Mais Mais rapariga. shapeada, vou treinar pra caralho. A gente nem treinou hoje, né? Tamo só o couro e o É, osso então. e o Eu comi bagaço. direito hoje também. O bagaço da laranja, mas Você vai ficar amanhã mais começa. gostosa? Tem essa opção? Sim, acho que Caraca. sim. Quem chegou aí? A tia com os namoradinhos? A tia com o bofe. Mas é isso. Vou contar pra vocês a novidade. Acho que nessa altura vocês já sabem o que é, né? Porque quando eu soltar esse vídeo aqui, provavelmente vocês já vão saber o que é. Mas isso não é um adeus, família. É só um até logo. Em breve estaremos juntos novamente, entendeu? Aqui foi mais do que qualquer gravação, né? Foi uma amizade mesmo que prevaleceu. Não foi só o conteúdo em si. Espero que fique claro pra todo mundo que acompanha a gente. Né? O que foi, mano? Nossa aliança. Mas. Cadê? Ah, vixe, que ela me revista tanto nos vídeos. Tá Pra ver se usando. tá, se não tá. Ô, tia! Tu também. Tia, deixa eu te falar uma Tu coisa. também. Família, vou mostrar meu estado, como eu tô assim. É bem como. Tá linda. Horrível. Tá linda. Tia, você não sabe da maior. Uma novidade. Deixa aqui Tia, uma Tirei novidade. apertinha, tia. Agora tô fofoca, né? Tem uma novidade, viu? Novidadezinha trans. Que foi que tá com essa carinha? Carinha. Ô, tia, a Larissa falou uma coisa ontem no vídeo que eu fiquei sem entender nada. O que foi Ontem. que ela falou? Eu perguntei assim no vídeo, você já usou calcinha fio dental? Aí ela falou assim, usei. Não! Ninguém... Pequena, Será foi? que ela não confundia não com bunda rica? Porque as crianças usavam aquelas calcinhas, não, né? E o tamanho Eu falei das nádegas? errado. Né? Eu falei errado. Não falei, quis dizer É bunda infância. rica, né? É. Ou você errou? Não, eu errei no falar, ao falar infância. Adolescente, é? Entendeu? É. Adolescente você já tá, né, meu filho? Você tem 20 anos, né? Sim, mas Sim. com 16. 17. Botou fio dental, foi? É. Diga aqui, onde E o tia, o que é que você que acha foi que do. aconteceu? Você bebeu cachaça, foi? Você botou fio dental? Não, não era. Porque minha mãe comprou a minha Ela sopa. usava Cartola, Aí. mamãe. Tá com vergonha de falar. Fala a Ah, realidade. eu usava. Não, é muito ruim. Não sei como é que vocês usam isso. É E você usava por quê? Porque era a única pessoa que tinha naquela época. Aí eu usava, Fala mas. pra ela a calcinha que eu comprei pra você. Teve uma vez quando eu cheguei na mansão, eu não tinha roupa. Porque eu só ia Tia passar uma comprou semana. cueca, você me disse. Tá me zoando, tia? Tá me zoando? Calcinha que a sua mãe comprou? Não, né, tia? Porque a calcinha é diferente, né, tia? Eu falei, não, não tem diferença É nenhuma. calcinha feminina. É, Mas o que é que você acha da minha decisão que eu tô fazendo? da sua decisão? É, você já. Você é.
o pé firme no chão você é, né? E você sabe até onde você pode ir. Já tô tá, certa, já tá na sua cara, já. Se é. Você tá certa, nem você mesmo sabe se tá certa ou se tá errada. É isso. Você só tem só que cumprir que ir, algo, né? Na tua vida, que você sim. Tá querendo fazer isso, siga, né? Siga seu coração. Siga seu coração. Ai, que fodeu mandar seguir meu coração. Ele tá mais perdido que segue em tiroteio. Mas você vai saber exatamente o que fazer. Essas alturas, acho que vocês já sabem o que é, né? Já sabem. Mas é isso, família. Vai dar tudo certo. Né? Vai dar com certeza. Já deu, né? Já deu. Já cuide deu. Bem dela aqui, viu? Pode deixar. Se ela começar os surtos dela, manda mensagem pra mim, tia. E você, como surtar lá? Quem vai me socorrer? E aí? Ou melhor, vai ter que ser vocês. Pessoas antigas, né? Lá, com você? Não. Mas não tem o... Tem eu, tia. E eu não vou estar lá. Se essa rapariga me substituir... Não ó, tem... família, vocês estão de prova, viu? Se ela me trocar, vocês mandam pra mim. Pau vai torar, mim. Né? Pau vai torar. Eu de lá, eu vou estar olhando... De palha, como é que é o nome dele? Esqueci. É o Imbu. O Imbu. Vai dar certo, não, vai dar certo. É sério? Vai dar tudo certo, tia. Acompanhe-me. Fique olhando tudo, viu, o que eu vou estar fazendo lá. Pode deixar. Tudo sob controle, família. Ah, gostar de uma fofoca tá aqui, viu? Tia, gosto não perde um, viu? Não perde um capítulo. Novidade, eu gosto de novidades. Quem vive de passado é museu, viu? É sim, agora é só atualizar. Arrasta pra cima. Arrasta pra cima, é. Uma máquina. Agora é clicar, né? Não é mais arrasta pra cima. É... Agora é só clique. E tá peidando, é? Meu pai me ligando, pô. Você tem uma vibração. Você tem uma vibração aqui embaixo. Eu quero ver a tua cara. Oxê. Aê! Tem ninguém pelado aí, não? Tem! Tem eu! Deixa eu acender aqui a luz. Rapaz, da luz. Aê! E aí? Você já chegou da Paraíba, filha? É o quê? De hoje? Já chegou da padaria! Paraíba, menina! Hoje? Tá com saudade dele. Eu quero conversar, gente. Converse, canarinho. Eu quero conversar coisas boas e maravilhosas. Conta, é novidade? Eu achei que ia falar de padaria. Como é que tá vocês aí? Vocês estão bem? Tá chique? Tá chique. Chique demais. Não, tá bom. E você, tá eu bem? Eu tenho que ligar pra essa menina minha que ela não me responde, não. É, ela tá off, né? Eu respondo sim, oxi. Ué, o celular vibrou. Tava... Abra a porta lá que chegou gente. O celular vibrou, tava no furico dela, viu seu vibrador. E você, Solange, como é que você tá com essa tia sua aí? Eu tô bem, eu só chego em casa à noite pra ver elas. Ela tá amando não, a casa cheia. Não dá nem tempo pra conversar com ela direito. Quando a tia chega, a tia quer estar informada das novidades. Mas não era até, diminuiu uma. Foi. Aqui, ah, essa, tá aqui, essa aqui é da padaria, ó. Ah, oi, tio. Essa é da padaria. É quando a Larissa aqui, rapariga, me chamar. Aí tá difícil, viu, tio? Não me quer, não. Assim, ó. Se vocês quiserem passar um dia aqui, vocês passam e depois vocês voltam. É, vamos sim. Qualquer hora a gente cola aí. Vamos marcar, né? Tá entendendo, Rayane? Tô, Rayane. Raíssa! Raíssa! Ah, Raíssa! Você tá entendendo? Tô. A gente vai. Vocês passam uma semana aqui, nós vamos dar umas voltas, aí depois vocês voltam pra trás. Mas a gente tem que achar aquele negócio depois, né, antes. Tem uma cidade aí que só tem macaco, eu levo vocês lá. E é o zoológico, hein? É, zoológico, é lá na Água das Pratas, lá a gente sabe o que é. Ah, sim, vai ser legal, vamos marcar o dia, próxima semana, talvez, né? Pra vocês gravar vídeo de cabeça pra baixo, cabeça pra cima, na cachoeira, dentro do mato, fazer despacho, tudo, filha na cruzeada, você tá entendendo? Sim, entendi, vamos ver. Você não pode fazer só uma vídeo no shopping, não. É, tá cansado já, tá enjoado, já vídeo no shopping, pô. Essa aqui é minha vizinha.
Oi, tudo bom? Cadê? Maria, né, Maria? A Maria tá aqui do meu lado, ela tá no vapor danado. Aqui, olha aqui, ó. Maria, tá bem? Ah, tá elétrica, viu? Cadê os biquíni de crochê? Tá fazendo? Os biquíni, os biquíni de crochê ainda tá fazendo? Olha, eu parei essa semana que eu cansei, mas eu já fiz outro. Eu vou já te dar um trabalho pra você fazer mais um pra mim, já já. Vou tirar uma foto, vou te mandar. Uma açúcar de crochê. Pra quem? Bota, vai, é pra canarinho a sunga, é? É, ele quer uma sunga. Ó, amarela! É, a minha cor preferida, né? É, sim. A gente vai aí, vamos marcar, viu? Vocês não e aí, você tá bem? Tô bem, graças a Deus. E a sua amiga tá bem também? Tá, ela aqui. A amiga tá do lado dela. Oi, poxa, tudo bem? Tá aqui. Oi? Ah, deixa aqui uma mensagem. Sei quem pra é. Você. Caramba. Pra quando você estiver lá? Eu posso falar? Tá bom. Você vai estar editando esse vídeo, né? Fala pra câmera. Fala uma mensagem também pra todo mundo que acompanha você e tal. Me acompanhando. Ai, isso é muito gostoso. Tô brincando. Não, tô brincando, tô falando sério. É, tô pegando meu melhor ângulo. É, pô, não consigo falar um discurso com gritaria aqui, não. Diga a tempo aí lá. Ô, tia. Mas, rapaz. Quando chegar aqui no Guaçu, ensina outra coisa. Fala, mano. Coitadinho do Cício, se lascou, foi? Então, qual a mensagem que você tem pra deixar aqui pra gente? Esse é pra você levar? Tá bom, vou levar. Vai levar? Sim. É o nosso animal. Isso é quando esse negócio? Tá. É queimadura de terceiro grau, né? É pra você ou pro público? Ou pros dois? Quem você quiser falar? Pra você eu vou falar aqui agora. Que... Acho que tudo que aconteceu na mansão em si, a melhor coisa foi te conhecer. Que você vai voltar. Não posso falar, né? Fala. Você vai voltar pra lá. E não é tão ruim, porque foi lá que a gente se conheceu. Se não fosse a mansão em si, a gente não, nunca ia se conhecer. Então volta, vai com tudo. Mostra que você não tá lá pra brincadeira nem nada. Você tá lá pra fazer o seu. Fazer o seu. Fazer bem feito. E enquanto o seu personagem. Muitas pessoas me perguntam, nossa, como é que a Larissa se vê esse vídeo, blá, blá, blá. Mano, é claro, eu fico com ciúmes, isso é fato. Porque eu tenho um carinho muito enorme por ela, né? Mas, como eu falei pra ela, mano, nenhum vídeo se compara ao que a gente viveu, ao que a gente vive. O que a gente tem. E eu te amo muito, muito, muito mesmo. Vou ficar com saudade. Ah, vou jogar de novo. Peraí. Ah, Maria. Peraí, que esse negócio é muito torto. Larissa. Larissa. O que aconteceu aqui? Olha pra ele. Calma, é que eu puxo a cara do teu pai, não. Mas fica bem, vai dar tudo certo, tá? Em breve estaremos juntos. Sim, vai lá, fica bem grudona. Bem gostosa também. Você falou que vai treinar, né? Não sabia que tinha essa opção de você ficar mais gostosa, mas. Tá bom, é isso. Então é isso, família. Deixa o like nesse vídeo e inscreve no canal, uma nova etapa. E vocês vão estar comigo sempre. É isso que eu espero, né? E com a Lari também, tá? Acompanha ela. Né, amiga? Segura aí. Independente de onde a gente vai esteja, a gente sempre vai estar juntos. Entendeu? Focada aí. Grave muito também. O pessoal daqui. E Jaine também, viu? Rapariga. Porque depois tem um presentinho, uma surpresinha. Pra mim? Surpresinha nossa, né? É.
Alice. Aguardem. Raíssa. Existem amores que não foram feitos para serem vividos. Foram feitos para serem guardados na memória e pela lembrança serem sentidos. Às vezes o destino separa, mas só podemos agradecer. Agradecer o privilégio de termos podido viver um amor assim. E por mais que doa não ficarmos para sempre com essa pessoa, ainda assim agradecemos a sorte de termos vivido algo verdadeiro como era para ser. E por mais que seja passageiro, nunca vamos esquecer, porque uma gota desse amor muitas vezes é maior e mais intenso que um oceano de outros amores. E aí só nos resta sermos gratos pelos dias de tirar o fôlego e pelos ensinamentos das dores. Agradecemos esse amor, mesmo que em algum momento ele tenha sido um amor sofrido. Mas é isso, existem amores que não foram feitos para serem vividos.